da Moda. Olá, esse é o Via da Moda que está começando por aqui. E no programa de hoje nós temos a participação de Maria Chique Boutique, com muita coisa bonita que daqui a pouco a gente confere. Em seguida, um editorial aí das últimas novidades, ou melhor, das primeiras novidades da nova coleção Primavera-Verão de Flávia Caldeira. Vale a pena você ficar atenta a essas novidades aí de Flávia Caldeira. Em seguida, Alecrim também participando do programa, onde possui duas lojas aqui em Foz do Iguaçu, no shopping e também na rua, para melhor atender toda a sua clientela. Calçados Rosa também participando do programa, mostrando já as principais novidades da próxima estação. E tem muita coisa bonita que daqui a pouco a gente confere no programa. Nós temos uma entrevista que nós fizemos semana passada, que a gente esteve em São Paulo, numa das lojas de Camila Klein. E quem revende Camila Klein com exclusividade aqui em Foz do Iguaçu é Maria Chique Acessórios. Daqui a pouco nós temos uma entrevista onde Camila fala um pouquinho do seu universo, no que ela se baseou, suas inspirações para esta coleção. E o que encerra o nosso programa é o desfile de Marc Jacobs, que é o estilista oficial aí da marca Louis Vuitton. Ele também possui a sua grife, que é a Marc Jacobs. E é isso que encerra o nosso programa. Mas a gente começa com a Márcia de Maria Chique Boutique.